até botando até água, você acredita? Já estão. Égua. Já estão botando até água no freio, na mangueira. Carlito só quer ser homem. Olha, olha aí, rapaz. Saliente. Só porque ele tá na porta dele. Então tu já é doidão. Tem uma vez que a gente veio vira lata, ele aí passou duas semanas vira lata de novo, depois ele de novo. Porra, eu quero é matar. Aí pega um praia de São Paulo, duas seguidas. Como assim eu comecei a pegar lata? Peguei pra cá mais. É longe pra porra, assim. Não fica no lugar, o negócio aqui é longe de tudo, né? Assim, né? Mas é o cemitério aí, ó. Se quiser morrer, a hora é agora. Fica logo aí. Quer ficar onde, Calito? Pode mudar aí pra ti? É. Aí eu fico com tua bike.
Viu? Eu fico com a bike dele. O nome daqui é... Ali não é bom jardim, aqui não é bom jardim ainda. Tem uma placa ali, jardim, agora bom jardim, não vi. Bom jardim, hein, pô, olha lá. Tinha. No começo era bom jardim. É. Ah, era bom jardim? É, no começo era bom jardim. Vamos pro lerdo. Tem uma placa bem grande, o cara falou, né? É, rapaziada. Bom jardim. É a ladeira. Até agora não vi nenhum jardim. Olha agora ali no jardim que tá um bocado de gente plantado. E aí? Pra onde agora? Fernando, esse asfalto aqui não parece ser atual, não. Vou pegar pra cá. Na trilha? Na trilha? Tem que parar no comércio. É. Já chegou? Ali? Olha ali, ó, o ponto do lanche. Tem uma lanchonete ali, ó. Nossa, espera um pouco, eu vou mostrar. Almoçar 9 horas. Tá drogado. Thank you.
Já chegou? Bora.